Pode vir, meu filho, pode vir. Vou levar um presente pra você. Viu? Tô chegando aí. Que eu tô em casa. Tá bom, tchau. Armada esse menino, já veio a semana passada, já quer vir de novo, né? Ele é muito enjoado, mas eu vou deixar ele vir que ele vai trazendo um presente. Tomara que seja coisa boa, que só presta pra trazer prejuízo mesmo. Não pode botar cor na boca, não. Joguei no mato, mandei ele me botar. Seu Bandeira! Ei, seu Bandeira! Seu Bandeira! Vou entrando, seu Bandeira! Esse pionete tá chega caçando com festa. Cadê o presente, né? Porque eu quero ver logo. Só vai posto na cabeça, parece que tem tanto pionete. Cadê Mas esse eu presente? Quero seu presente? E o que é esse presente? É cor boa? Aqui. Okay. Espero que não seja arrumação. Ah, é um celular. Como é que funciona isso mesmo? Telenovo fica assim. Nem parece esse celular, rapaz. Que o filho foi roubar, foi. Nem parece. Mas eu comprei pra você. Ah. Como é que liga aí mesmo? Ok, tá ligado já. É bom mesmo. Funciona tudo. Eu acho que é. Obrigado. Bora, pionete, pra liga.